Rufem os tambores! Começa mais um certame cheio de grandes competidores, todos loucos para conquistar uma vitória no primeiro jogo. E nós vamos trazer todos os detalhes para você que está em casa a partir de agora. Que belo espetáculo estamos tendo a oportunidade de presenciar. Essa torcida, representante de um dos maiores clubes da história do futebol, aliás, da história do esporte, veio mostrar toda a sua força aqui hoje. Uma formação ofensiva, com quatro na defesa, três homens no meio e três atacantes. Em qualquer esquema, não só no 4-3-3, Milton, é fundamental a presença dos jogadores do meio campo. E muitas vezes tem que ser todo campistas. Com a bola, tem que criar como meias, até finalizar como atacantes. E todos sem a bola, não só os meio campistas, tem que ajudar na marcação, no cerco, fazer pelo menos uma paredinha, fazer uma sombra. Bola está em jogo. Barcelona e Manchester United. Passe rápido e curto. Belo passe, a chance promete. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Boa chegada. A jogada poderia levar perigo. Ele entrou no tempo certo. A troca de passes é bem rápida. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? De Ligt é aquele cara que é muito alto, mas que sabe usar bem o corpo. Manda um chute! Gavi. Lewandowski. Passe fora do prumo, hein? Lançamento para Rashford. Chegou bem, recuperou a bola. Virou o jogo. A metida de bola. Diogo Dalot. Recupera e sai para o jogo. Bola para De Ligt. Meteu ali pela esquerda. Esticou a perna e levou melhor. Ele segurou demais a bola. Não tinha necessidade para isso. Tem gente que não gostou nem um pouco. Eu também não. Casemiro. O jogo começa equilibrado, com os dois times buscando abrir o placar. Eu não tô vendo muita ambição dessas equipes, Milton. Parece até que tá todo mundo meio disposto a jogar com... Vai tentar de cabeça! Opa! Que cabeçada foi essa, hein? Que beleza! Bom passe. Olha o chute. Defesa primorosa do goleiro. Belo posicionamento do goleiro. Tentou um companheiro mais adiantado. O Manchester United pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. O De Jong... Pedri. João Cancelo jogou lá na área. Não inventou, mandou pra longe. Sem gols no jogo até agora.
Rashford. Dominou a bola, pode cruzar. Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. Pedri. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. De cabeça. Gol do Barcelona. Um golaço. Barcelona inaugura o marcador. Barcelona fez um contra-ataque de almanaque, de tutorial, roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. Está inaugurado o marcador. Olha, agora que o adversário vai ter que sair de trás, as opções acabam sendo mais abertas e interessantes. Será que eles vão tentar segurar o jogo ou ampliar essa vantagem? O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. E o placar está 1 a 0. Ugarte. Casemiro. Højlund. Chance para Bruno Fernandes. Rashford. Mandou um cruzamento por baixo. E ele já partiu na velocidade. João Félix. Gavi. Gavi. João Cancelo vai para o meio da área. Opa, tirou dali do jeito que deu. O treinador está querendo que o time dê uma segurada para terminar essa etapa. Pelo menos é o que parece e é o correto. Manda direto para a ala. Tem muito espaço. Se ele tivesse a chance de tentar de novo, certamente ia fazer melhor que isso. O De Jong. Pedri. Casemiro. Foi bem na entrada. Mais do que bem, eu diria providencial. Boa visão de jogo, passe bom. Habrá um minuto de desconto. E o time perde a bola no ataque. Gavi. Koundé. E acabou perdendo a bola. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. O Barcelona abriu um gol de vantagem neste primeiro tempo com uma boa atuação no geral. Não foi uma atuação primorosa, mas foi o suficiente para garantir esse 1 a 0. Bom jogo até aqui. Começa o segundo tempo. Eles precisam tentar ampliar o marcador no segundo tempo. Essa coisa de administrar o placar, sentar na vantagem, cozinhar o galo, pode acabar dando errado. Eu acho que cautela é boa, mas a ousadia costuma ser melhor na origem do jogo. O Mazraoui. Bola enfiada entre a marcação. O passe saiu ruim. Gavi. Koundé. Gavi.
De Jong. O Pedri. Casemiro. O Martínez. O Masraoui. Passe para frente. Lewandowski vai fazer o gol. Chegou pesado e fez falta. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Gavi. Estão usando e abusando dos passes. Não está valendo mais nada. O Bandeirinha marcou impedimento. O Barcelona vai fazer ali a primeira mexida no time, hein? Agora que o jogo parou. Ele vai trazer uma energia diferente, um outro astral para ataque. As corridas dele são muito perigosas. O Martínez, o único gol da partida é o que fez a diferença até aqui. Já saiu na frente. Espalmou o goleiro. O Masraoui saiu da defesa e partiu para o ataque. O Barcelona tem opções no banco. Não sei se vem mexida por aí. O Koundé. Bom trabalho com a bola no pé. O De Ligt. O Martínez. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. O Eric Garcia. Meteu ali por entre os adversários. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Bruno Fernandes. A defesa cortou mais uma vez. Højlund. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. Vem o passe. Essa... Olha que bonito o peixinho dele. Rashford. O Masraoui. O Martínez. O Gart. Casemiro. Diogo Dalot. Parece que a bola está colada no pé dele. Tentou o passe. A metida de bola. Tenta achar alguém desmarcado. Rafinha cruza. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. A marcação tentou roubar a bola, mas não deu. Fez o simples e afastou o perigo. Tomou e agradeceu. O Pedri. Rashford. Mandou uma bola enfiada. Masraoui. Tem muito espaço. Vai meter pro gol. Chutou. Bola na rede. Gol. Tá tudo igual de novo. O placar fica em aberto.
foi mesmo um lindo gol. A curva que ele conseguiu dar na bola foi impressionante. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda. Como bate bem na bola esse cara. Cambio de jugadores en el Barcelona. El dorsal 20. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Duas caras novas entrando em campo. Ambos jogam na frente. Uma mudança grande no setor de ataque. Pode ser interessante. O Manchester United empata. Está tudo igual no placar. O Manchester United está pressionando que vai chegar uma hora que vai acabar fazendo um gol de qualquer jeito. Boa bola! Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Cambio de jogadores. Enfiada procurando alguém na corrida. Cruzou para... Foi de peixinho! Chegou na hora certa. Bateu o lateral no pé da defesa adversária. Zirkzee faz a bola chegar no companheiro. Achou o jogo ali, aberto na ponta. Engatou ali a quinta marcha. 2 minutos de desconto. O Gart estava bem colocado, cortou a bola. Diogo Dalot recebeu livre na ponta. Deu o drible, partiu com Zirkzee. Fim do jogo. Jogão, hein? Muito bom de assistir. Os dois times fizeram o possível para superar o outro taticamente, mas não rolou. Tudo de igual para igual. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas, um empate, um pontinho assim, não é ruim. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betting e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.